Oi, pessoal! Eu tô muito feliz em contar para vocês que eu tive uma ideia, inventei aqui uma maratona de vídeos Maíra Gaiato para que vocês consigam em um mês estimular melhor seus filhos ou seus pacientes. Então, são vídeos que vão falar passo a passo o que fazer quando a criança precisa de uma terapia mais estruturada com mais ajuda física com mais programas delineados e quando a criança precisa de uma terapia ou de brincadeiras mais naturalistas é uma grande dúvida de todo mundo será que eu devo usar aba será que eu devo usar mais modelo denver será que eu devo usar as sessões de tentativa discreta será que eu tenho que usar a prt como e o que Usar em momentos diferentes da criança. Então, serão aulinhas passo a passo toda quarta-feira, vídeo extra para vocês. Vídeo que vai mostrar. Primeiro passo, segundo passo, terceiro passo e quarto passo são quatro vídeos todas as quartas-feiras do mês de setembro. E eu quero o resultado das crianças e depois o depoimento de vocês. Isso tudo para incentivar saber o que fazer mais com os pequenos e incentivar que a gente estimule muito, o mais cedo possível, que a gente consiga novas redes neuronais no cerebrinho deles. É isso que me motiva, é isso que me faz dormir e acordar todos os dias. Então mandem aqui nos comentários o que vocês acharam e compartilhem para que mais pessoas saibam que a partir da primeira quarta-feira do mês de setembro agora de 2019, nós teremos essa maratona todas as quartas por um mês inteiro. Todos os vídeos serão lançamentos inéditos então no YouTube, quando o vídeo for lançado, eu e uma equipe estaremos ao mesmo tempo, ali ao vivo no YouTube, respondendo comentários de vocês. É uma forma da gente se unir, interagir e produzir mais. Os vídeos vão sair aqui no YouTube, mas lá no Instagram, nos stories, eu vou fazer comentários sobre os depoimentos de vocês. Alguns pais que autorizarem, inclusive, mostrar imagens de crianças, porque muitos autorizam e mandam inbox ali no direct, imagens do que estão fazendo. Com as crianças. Eu vou pegar essas imagens das tarefinhas que eu vou passar para vocês na maratona Maíra Gaiato e vou mostrar o que pode ser feito melhor, o que tá certo, o que pode ser diferente. Então fiquem atentos também lá no Instagram, porque todos os dias do mês de setembro nós vamos postar stories, nós vamos postar dicas durante todo o mês. Além desses vídeos que vão sair na quarta-feira aqui no YouTube. Um beijo pessoal, tchau, tchau!